vocês já classificaram sem precisar passar da regional, né? E de todas as seleções, vocês foram o quarto colocado do Brasil. Isso não é gratificante, não? Demais, muito gratificante levar isso tudo pra aí. Conseguir classificar a gente já pra etapa ano que vem. Mostrar que eu trabalho pra render os treinos e cada hora.